Começamos o TV Fevale Notícias falando de eleições. O Rio Grande do Sul vai ser um dos três estados a ter segundo turno. No dia 26 de outubro, os gaúchos irão escolher entre José Ivo Sartori e Tarso Genro. O candidato José Ivo Sartori, do PMDB, foi recebido com festa na noite de ontem. Contrariando as pesquisas, ele conseguiu vencer o primeiro turno com 40,40% dos votos, totalizando a preferência de 2.487.889 eleitores. A estratégia do segundo turno vai ser investir no que julga serem os pontos fracos do estado. Precisamos é agregar pessoas. Precisamos agregar entidades, precisamos agregar o mundo que faz a sociedade rio-grandense para reerguer o estado do Rio Grande do Sul, para que ele possa voltar amanhã ou depois, o mais rápido possível, voltar a investir na infraestrutura, na saúde, na educação, na segurança, nas políticas sociais. Já Tarso Genro, do PT, alcançou 32,57%, somando 2.005.743 votos. Ele se disse surpreso com o resultado, já que as pesquisas apontavam o primeiro lugar e agora pretende estreitar os laços com prefeitos para conquistar a reeleição. Nós vamos procurar todos os prefeitos e toda aquela base social que corresponde ao nosso programa. E os agricultores familiares, muitos deles têm confiança no PP, são do PP, vão ser, sim, procurados por nós através desse prefeito. E Lazier Martins, do PDT, será o representante gaúcho no Senado. O ex-apresentador de TV e advogado vai estrear na política. Lazier Martins fez 2 milhões e 100 votos. Ele foi recebido com festa por militantes logo após a vitória ontem à noite. Aos 72 anos, ele estreia na política. Em coletiva, garantiu que a prioridade vai ser a reforma política do país. É a partir da reforma política que nós vamos restabelecer respeitabilidade aos políticos. Eu quero trabalhar, insistir, brigar, mesmo sabendo do corporativismo que caracteriza o Congresso. Eu quero trabalhar por uma reforma política, onde tenha espaço para o famoso recall dos americanos, isto é, o poder ao povo através de lei dos parlamentares ou lei de iniciativa popular, no sentido de que aquele político, especialmente aquele administrador que não estiver correspondendo por não cumprir as promessas ou por corrupção, que haja possibilidade de destituição.